Salve caçadores e caçadoras, está começando mais um Caça Sobrenatural. Aqui quem fala é Sandro Silva e estamos trazendo mais uma investigação para vocês. O vídeo de hoje é um vídeo bem macabro, hein? É um lugar assombrado, foi por indicação, tá? A galera ali da que mora ali por perto estava indicando que nesse local acontecia algumas coisas estranhas, passava bolas de fogo, escutavam pessoas falando ali, e é um local bem abandonado. Vocês vão estar conferindo no vídeo, é um local aí, uma olaria, né, bem antiga, ficou só os restos do forno e é muito assombrada, como o pessoal comenta. E nossa equipe foi lá para investigar, para saber se esse local é assombrado ou não, o que que vai acontecer. Então a equipe do Caça se preparou para ir até esse local e trazer mais um vídeo para vocês. Então vamos para mais um vídeo, porque está começando mais uma caçada ao sobrenatural. Aqui é Sandro Silva com vocês, mais um Caça Sobrenatural. Os guris aqui da equipe. Já estamos escutando coisa, né? E tá chovendo ainda. Você vê o empenho que nós fazemos. Henrique! Boa noite, galera. Já não, do começo, deixa o like lá e vamos para mais um vídeo. Com chuva hoje. Hoje é com chuva. Jaca. Deixa seu like lá. Boa noite, galera. Aí vocês aí que estão, que não são inscritos aí, se inscreva lá. Estamos acelerando porque tá chovendo. Até o Jaca comentou que esse lugar é um dos lugares que mais dá medo, né, Jaca? É um lugar que mais me dá medo, na verdade, porque eu já vi coisas estranhas nesse lugar na vez passada que a gente gravou. Pior que é um clima bem pesado, né? Ok, Jaca. Já tá assim, já. Recorda, ó. Licença? Licença. Se alguma coisa habita aqui nesse local. Viu o K2 pegar? Ô, Jaca. Oi. Você acredita que nós esquecemos o K2? Na correria, né? Estava lá na casa do Sandro lá e na correria lá de vir gravar. O Henrique já tinha vindo da cidade dele pra cá já. E nós querendo apressar lá pra vir gravar aqui. E a gente esqueceu porque a gente saiu sem a mochila, pegando as coisas com a mão, correndo tudo, né? É verdade. Puxa, cara. Mas vamos lá. Temos um Spirit Box também, né? Não tem problema. Nossa, aqui tá tipo um lixão, né, cara? É, o povo vem queimar as coisas aqui, né? Vem. E aqui dentro ainda não é tanto, tanto, tanto assim do que a rua ali que a gente gravou. É a primeira vez que eu vi. Arrepia também. Então vamos tentar estabelecer uma comunicação com a entidade, né? Vamos. Caipora é uma entidade do mato. Da mata. Que lindo braço, então. Tá, vamos pedir só um. Conversar aqui. Se há uma entidade da mata presente aqui, que talvez esteja cuidando do local, né? A gente não tá afrontando você, tá? A gente tá com todo o respeito aqui. Escutou o cochicho atrás de você? Não. Agora... Nossa, cara, me arrepiou inteiro agora. Eu tô me arrepiando, cara. Viu? Jaca. Lembra da última vez que acontecia a mesma coisa que o Dico via que tinha alguma coisa passando aqui? Uhum. Na abertura? Uhum. E agora o Henrique repetindo a mesma cena. Mesma cena. Engraçado, né? De novo, ó, parece que ele tava falando. Eu tô sentindo como se tivesse alguém atrás de mim, tá me arrepiando todo. Ó, ó. Tá andando aqui. A entidade se faz presente aqui? Oh.
Não o prisão teu, uma batida. Aqui atrás de mim, feito né? Junto? Uhum. Nossa, contigo. Ó. Oh. Escutou? Uhum. Tipo um gritinho? Contigo, que energia mudou. Nossa, literalmente, cara. Ó. Oh. Cara, o negócio não é tanto aqui dentro, cara. É lá fora. Lembra a vez passada? Era no mato? Quebrando o mato, cara. Nossa, pode ser a caipora mesmo, cara. A gente veio pra se comunicar. Viu, mas não tem uma coisa? Ó. Meu Deus do céu. Um zumbido no meu ouvido. Viu? O que que aconteceu já? Viu, não tô aqui atrás daqui não, ó. Um zumbido já? Ixi. Não é coisa boa, hein? É? Nossa, cara, então, sabe sim, tipo... Eu não esqueci gritando no fundo da orelha, viu? É a caipora, velho. Sabe aquelas microfonias de som, sabe? Uhum. Alto, cara, alto. Assim, que cantou. Quero que você tente... alimentar minha energia pra alguma outra coisa. Cara, sensação ruim aqui, cara. Deu na hora que você estava saindo ali, essa decota não estou ali dentro. Não escutou? Não. Uma historinha ali dentro. Dando ânsia. Ah, só uma coisa. A galera que me critica por causa da lanterna. Vocês viram o reflexo que faz na câmera, né? Não, não é por maldade que eu falo, é pra... É que senão não aparece a cara dele. É bem nessa árvore aqui que apareceu aquele negócio, Jaca. A última vez. A outra câmera tá com você, Jaca? Louco? Escutou? Você tá feio? Ó! Estourou lá na estrada. Alguma presença aqui da mata pode se manifestar. Oi, Henrique. Oi. Eu vou pedir pra você, como numa outra gravação, aconteceu perto do mato, ver se você ou o Jaca fica aqui com uma câmera e a gente vai tentar fazer a comunicação pelos radinhos. E a gente vai tentar deixar sozinho pra ver se há algum ataque ou alguma coisa assim. Tá. Vocês querem que eu fique e vocês vá? Vão? Você tá com a câmera maior, né? O Jaca sabe aquele ponto lá que é da estradinha? Sim. Que vai pra frente? Jaca. Cara, só tô com um pouco de ânsia. Então melhor eu ir mesmo, ficar aqui. Um gulho assim, uma estômago, rodada, né? Eu tava assim antes de vir. Só use a filmadora com a tua lanterna. Eu vou ser então a cobaia aqui. Tá no 1. Tá. Eu não sei se não vou fazer lá dentro, cara, do negócio. Não tem como ir sozinho aí, sendo lá dentro, cara. Você acha? Aham. Ah, você tem pilha. Ô, cara, salve.
E assim não é bom ficar meio falou, sozinho. Fala alguma coisa atrás de mim agora. Você falou, vai pegar meu áudio. Pô, eu me assustei agora. Eu vim bem dentro do mato. Você tá vendo? Olha esse barulho. Olha esse barulho. Escutou? Caralho, tá ficando pesado aqui o negócio, cara. Mais perto agora. Viu? Cara, tá tão estranho, cara. Tá um barulho. Tá ligado já, né? Vamos testar? Oi, som. Oi, ah. Então vamos lá, pisar. Mano, tá ligando. Não, tá ligando. Então, galera, fiquei sozinho aqui de cobar. Por quê? Credo? E vai? Ué, deu boa. Então, gente, fiquei sozinho aqui no local. E já tô escutando barulho aqui perto de mim. Andando aqui, em volta aqui, sabe, da larica. Aham. Uhum. Alguma coisa assim, sabe, fez um barulho em cima da árvore. Ó, fungou assim, sabe, de uma maneira assim, sabe, fez um barulho assim, tipo... Ui, rica. Não, cara, tem alguma coisa atrás aqui, ó, cara. Tem, me pegou na perna, Tom. Ô, Sandro, tem alguma coisa atrás de nós aqui, Sandro. Câmbio. Ó. Oh. Fala, Henrique. Ainda pegou na perna do Jaca. Pegou na perna do Jaca? Boa. Nossa, aqui já tá quebrando o mato, velho. Viu, aqui é um negócio que me pegou aqui na perna e... fez um barulho em cima da árvore. É, ele deve estar rodando o mato, lembra? E aí, e aqui? Se há algum espírito aqui, pode se manifestar? Eu tô sozinho agora. Ô Sandro, tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Viu, tá complicado esse negócio, cara. Lembra aqueles barulhos que fez em cima da árvore aquela vez? E fungo e... Lembro sim. Até a gente deduziu que podia ser corpo seco, né? Cara, até não é o sangue que tá fazendo esse barulho, cara. Ó. Ela mudou pra cá agora, cara. Mudou. A gente vai investigar alguma coisa aqui, daí já voltamos a conversar. Olha o jeito que ficou a lanterna. Contas aí uns 8 a 10 minutos. Olha o jeito que ficou a lanterna, né? Ih, já, cara. Ah, mas a vez passada a minha também fez isso. Aí, ó. Tá aqui. Você pode fazer uma manifestação pra mim? Cara, eu escutei um fungado bem forte aqui atrás de mim. Cabuloso o local. Tem alguma coisa se movimentando nesse mato. E alguma coisa quebrou o mato agora. Você gostaria de vir aqui até mim? Você quer que eu apague a luz para você se manifestar? E agora? Ficou melhor? Ficou melhor assim? Meu Deus, cara.
pesada, alguma coisa quebrou no mato e chegou bem perto de mim. Depois que eu apaguei todos os outros. Pergunta se você quer que eu volte. Você quer que a gente volte, hein? Tá aí, cara. Tá de boa ou tá? Aqui só o que aconteceu mesmo, só aquela hora que me pegou na perna. Daí a gente veio aqui naquele lugarzinho lá onde teve aquele barulho no mato. Ó. Olha lá, o que que eu vou, coisa branca lá na frente lá. Vem ali, cara, tinha um negócio branco ali, ó. Cara, tá. Ficando. Ficando perigoso, na verdade, cara. Se vocês quiserem retornar pra gente fazer um speedbox aqui, é interessante aqui o local. Beleza, vamos voltar, hein. Cara, eu... Meu Deus, cara, aqui nesse lugar aqui, cara, eu me arrepio tudo, cara. Que eu já ouvi, sabe? Cara, ali parece que tinha um, que nem se falou lá na frente, um olho ali, ó. Vem ali na lanterna ali, ó, brilhou ali, ó. Aqui? Ô, Jaque, aquela luz lá, Jaque. Tá vendo lá? Uhum. Deixa eu ver se consigo pegar com a câmera lá. Olha, tá se mexendo. Tirar o radinho aqui. Vocês escutaram o barulho até fora? Vocês escutaram o barulho da caipora? Viu? E a câmera desligou sozinha aqui? Nem barulho não fez pra desligar. Então o bicho tá pegando aí, velho. E bem na nossa frente, o lado que nós estamos virados, pro lado da dolaria, tem uma luz. Presta o vento. Tente filmar com a câmera. Gente, eu vou tentar entrar sozinho aqui. Beleza, venha pra gente fazer aqui dentro da lari. Agora fez um barulho bem nítido, uma coisa atrás de mim andando. Nossa, cara, me arrepiou todo. Uma coisa literalmente andou aqui. Vendo? Tem que filmar com a câmera. A diga não vai prender. Olha que eu mirei lá, apagou a câmera, já vi. Viu que os caras que deu? Aham. Não vai pegar. Tamo indo aí, que tá vindo muita chuva. Beleza, venha pra gente fazer aqui dentro da... Que cara do céu. Tem alguma coisa lá, né? Lá, parece que ela tá se mexendo lá agora, ó. Tá. Viu? Hum? E tem alguma coisa séria mais? Tem, e daí ela tá vindo, agora tá voltando. Aham. Uhum. Tem que cuidar porque esse negócio é traiçoeiro, cara. É, no mato. Alguma coisa no mato tava quebrando o mato, cara. Uma hora eu falei assim, vou apagar toda a luz pra você chegar perto de mim. Uhum. A hora que eu apaguei, veio um negócio quebrando o mato. Olha, cara, eu chego aqui e me arrepia, cara. Então... Ó, estou... Estou estranho.
foi bem interessante ali, cara, a manifestação. Só que ao mesmo tempo eu escutava passo aqui também. Aqui dentro? Uhum. Bem... Como tá chovendo, a gente vai ter que fazer aqui dentro, né, Spirit Box? E nós indo aqui na rua ali. Vamos falar aqui? Deixa eu ficar mais fácil. Nossa, vou cair agora. Nós indo na rua. De repente tinha um barulho, assim, sabe, no meu pé, assim, caiu. Senti, sabe, que piscou na perna, assim. Pegou na tua perna? Pegou na perna. Uma manifestação bem forte, né? Não, e a questão, assim, tipo, eu pulei, cara. Eu pulei, porque eu me assustei. Então, a gente tava indo na rua lá, o sentido que a gente foi a vez passada, e algo me puxou na perna, me pegou na perna. Primeiro fez um barulho em volta de nós, e me puxou na perna. Eu até falei pro Henrique, assim, eu contei pra ele o que tinha acontecido, ele clareou assim, passou a câmera assim, e só eu só vi um barulho assim, em volta de nós. Onde a gente ia, tava um barulho sentido... atrás da gente, a gente sentia atrás, e logo assim, tipo, nas laterais da gente também tava aquele barulho no mapa. Então, na hora que nós tava indo ali, que nem o Jaca relatou ali, no que ele falou ali, que pegou na perna dele, assim, eu senti um arrepio grande atrás, tipo, de mim, assim, representava que estavam vindo grudados, assim, atrás de nós. E nós olhamos pra trás com o Jaca, assim, não tinha nada. Nós fomos mais pra frente ali, fomos até no quadro Pinheiro, que tem na frente da curvinha ali. Quando você mandou nós retornar, nós estávamos vindo a mesma luz, que uma luz que não podia ser você, que era bem mais pra cima, e essa luz tá, parece que oscilava, assim, ó, parece que ela tava pulando. A situação ali de ficar sozinho, dava pra se escutar vários barulhos no mato, e uma hora, tipo, eu tentei afrontar um pouquinho mais e falei que ia apagar todas as luzes pra ele chegar perto. Nessa hora que eu apago todas as luzes, algo vem quebrando o mato muito perto de mim. Vai dar pra escutar bem no áudio. E também escutava um barulho estranho, como se fosse a caipora, né? Como o Henrique comentou. Tipo uns gritos no mato, bem, bem assustador mesmo. Então, eu acho que o relato seria isso, né? Da manifestação tá muito próxima. Quando a gente apaga as luzes, ela se aproximou bem perto e deu pra assustar um pouco. Vamos lá então. Vamos começar com as perguntas? Tem alguém presente aqui? Tem alguma presença aqui? Boa noite. Boa noite. Você quer falar alguma coisa? Não. Você tem medo da nossa presença aqui? Qual é o seu nome? Você cuida aqui desse local? Eu entendi, claro. Não sei. Sim. Você morreu aqui? Você morreu aqui? Viu, tem alguma coisa mexendo nos carros, né? Como assim? Já, volta. O quê? Tem tipo aí num gemido. Ó, tá escutando? Deixa eu parar aqui.
Tem alguma coisa mexendo no carro? Sim, escutei. Escutei um gemido bem na hora que o Jaca fez, bem na hora que tava saindo ali. Dê uma olhadinha lá, tio. Vai um só. Eu falei, cara, que não vem na casa. E é cheiro. E pó? Cheiro, você tá sentindo cheiro? Não acredito, cara, de novo, Jaca, igual do último vídeo. Aham. Ó. Você tá querendo assustar nós? Alguma coisa mexeu no carro aquela hora. Mexeu. Igual aquele dia. Por que que você não quer que nós fique aqui? Mas ele tinha que assustar. Mas tinha algo. Tinha alguma coisa? Aham. Uhum. Já viu, cara? Sério? O que, Jaca? Tipo, bem no blog do motorista aparecia um rosto, ó. Ô, louco. Isso que o Henrique tem que voltar sozinho ainda. É. Era você que tava ali dentro do carro? Eu? O que que você quer dentro do carro? Caralho. Alô, cara. O que que você quer? Lá não tem nada que te interessa. O que você quer ali? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Estalou lá no mato, lá atrás de vocês. Atrás do Henrique. Você é homem ou mulher? Você é homem ou é mulher? Parece que é homem. Fala o nome de algum de nós, então. Nós vamos encerrar, então, a comunicação, tá? Quer falar alguma última coisa? Você não quer falar então? Você não quer nenhuma comunicação? Dois aí? Aham. Não. Você quer que nós vá embora? Vamos encerrar o Spirit Box. Encerrei. Bom, gente, manifestação, a gente vai analisar aí. Na hora da edição eu vou dar uma analisada aí se falou alguma coisa, vou legendar pra vocês. E é claro que os inscritos vão ajudar também a decifrar aí se falou alguma coisa interessante, né? A chuva tá cada vez aumentando mais. Tá. É interior aqui, a gente tentou gravar mesmo com previsão de muita chuva essa semana. Amanhã tem 41 milímetros de chuva.
A gente já tá molhado, né? Porque tá pingando. É, na câmera talvez não dê pra ver tão bem, mas a gente já tá ficando molhado. Que a chuva de manhã tonga, né? É. É o dizer nosso aqui do sul, né? E então, na verdade, a gente já tem que ir embora, porque de repente até a gente é perigoso encalhar, porque é estrada de chão, né? É, se chover bastante, não sai daí. É quase 30 km de estrada de chão. Mas a gente fez uma investigação aí pra vocês, tá? Então a gente espera aí o retorno de vocês, deixar um like legal pra gente. Ah, é, e o local aqui é assombrado. É, a gente já veio gravar uma ou duas vezes aqui, né, Jaca? É, a gente já veio. O Henrique não tava aqui? Não. Mas foi bem interessante. Até o Dico ficou bem assustado. Até vou mandar um abraço pro Dico aí de Rio Azul, né, que fez parte do nossa equipe. E eu acho que é isso, pesada. Vamos encerrando a investigação. O local é assombrado. Aconteceu algumas coisas bem estranhas, sobrenaturais, né? E a gente trouxe aqui pra vocês, captando, pra vocês em primeira mão aí, verem os locais que a gente traz aí. Escutou? Uhum. Falou, cara. Nossa, foi bem nítido agora, cara. É, e vamos deixando então um abraço final aí, né? Boa noite aí, galera. Deixa o like, se inscreva no nosso canal lá e divulguem pra frente lá e ajudem nós lá. Porque é só nós mesmo pra vir gravar com chuva. Boa noite. E andar 30 km de estrada. É, com pernilongo ainda. Boa noite aí, galera. Obrigado você inscrito aí. E vamos trazer mais um lá pro canal lá da gente lá, vamos fazer esse canal explodir aí. 40 mil inscritos, chegou. 40 mil inscritos e cada vez vamos crescendo mais aí junto com vocês. E tem uma novidade, Piazada. 40 mil inscritos, nós vamos fazer um vídeo, nós vamos ir comer pizza. Vamos. Lembra aquele rapaz de Curitiba? Uhum. Eu tô aguardando ele vir, ele que não tá querendo vir, viu? já tá aí marcado faz tempo, né? É. Mas ele trabalha, ele tem a... Né? Foi o ganhador lá, lembra, dos 30 mil, né? Mas então ele tá convidado aí pros 40 mil inscritos. A gente vai comer uma pizza lá na pizzaria. Eu acho que na pizzaria de Rio Azul. Vamos ver se alguma pizzaria patrocina, talvez, nós. É, também algum que queira patrocinar, nós não aceitamos, né? Não somos enjoados, né? Não somos enjoados. Não, pode patrocinar. Então, galera, vamos fazer um vídeo aí dos 40 mil inscritos comendo uma pizza. Acho que semana que vem, né? Se Deus quiser. Vamos deixar combinado. E tem lugares bons vindo por aí. Tá, eu fiz uma viagem e encontrei vários lugares, uma delas é uma casa aí abandonada, bem legal. E fora outros locais aí que a gente conseguiu aí, mais 3, 4 lugares. Então é o Caça Sobrenatural, sempre trazendo investigações legais para vocês. Fica um abraço do Sandro, um abraço do Rick, do Jaca, e a gente pede o seu like aí, beleza? Forte abraço e até a próxima! Você gosta de assistir o nosso canal? Então compartilhe nosso vídeo em suas redes sociais. Faça parte da família e ajude o Caça Sobrenatural a crescer cada vez mais. Se inscreva e ative o sininho. Caça Sobrenatural. Não.